Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Vou mostrar pra vocês aqui, ok? Certo? Estou um pouco distante aqui, coisas de mais ou menos uns 10 metros, nem isso, talvez 7, certo? É uma estrada que é isolada aqui da via, certo? Cara, infelizmente choveu, estrada tá cheia de barro, complicado de chegar. Tô meio assim pra ir embora, ok? Porque faz curvas, difícil aqui, pessoal, cara, de acabar ficando aí na estrada. Não é legal isso, sabe, pessoal? Então, fazendo um vídeo aqui, vou tentar ser um pouco mais rápido por ser a primeira vez. E também pelo carro tá parado aqui, ter muita lama no local, tá? Aqui, pessoal, me informaram sobre o lugar, tá? E eu vou estar mostrando pra vocês daqui a pouco aqui. Vou me aproximar ali, certo? E tá comentando e analisando ali sobre o que está no local, certo? Mas aqui, pessoal, vou mostrar para vocês rapidinho. Aqui tem uma linha de trem, certo? Onde muitos acidentes já aconteceram. Pessoas, quando a via férrea de trem aqui estava funcionando, certo? Infelizmente, acabava animais sendo mortos nessa linha do trem, certo? Pessoas acabavam bebendo e acabavam morrendo muito. Cara, o trem buzinava. Isso até no meu tempo, pessoal, onde eu morava, certo? A gente lá na cidade, lá, quando o trem buzinava alto 3 vezes, 4 vezes, era porque alguma coisa tinha dado errado, certo? A gente corria ver, cara, era triste de ver. Acabava espedaçando mesmo ali o corpo, certo? Então muitos acidentes já aconteceram aqui, até mesmo aqui na via, no asfalto que passa ali próximo. Vou tentar mostrar tudo isso pra vocês. Muitos acidentes de carro. O lugar aqui é assombrado, tá? Devido a essas coisas. E pelo que eu tô vendo ali, certo? Acabaram fazendo isso aí. Vou estar analisando certinho, passando para vocês, certo? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Eu vou estar usando outra lanterna aqui, pessoal, porque é um lugar aberto e precisa de muita luz, certo? Opa, acho que vem vindo um carro ali. Eu vou ter que dar um tempo aqui, tá, pessoal? Vem vindo um carro ali, certo? Eu vou esperar ele passar aqui ao lado. Vou mostrar rápido para vocês aqui, mas vou esperar esse carro passar ao lado, certo?
Deixa ele passar. Olha isso, ó, pra vocês verem como é que tá cheio de água aqui, ó. Ruim, ele vai acabar passando aí do lado aí, ó. Certo? Quero ser chato não, mas a estrada que ele tá seguindo aí foi da onde eu vim, eu manobrei o carro e já parei aqui, certo? E ali não tá legal não, pessoal, muitos buracos. Bom, enfim, vocês viram que passa carro aqui. Olha aí, só tem as manobras aqui da Dark Side e esse carro que passou. É uma estrada isolada e eu acredito que quem passa por aqui, pessoal, não, vamos ser sinceros, cara, isso aqui deve causar um medo nas pessoas que passam aqui, cara, porque é uma coisa bizarra, certo? Bom, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó, o caminho que esse carro fez, certo? Eu não sei se tem continuação ali, estrada, ok? Deixa eu segurar as duas lanternas pra ajudar aqui. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui a linha de trem aqui, ó, pra vocês verem. Olha isso, como tem muita lama, pessoal, cara, isso é complicado. Aqui é a linha do trem, ó, certo? Olha aí, ó, dá pra ver a parte de ferro que foi... Que é muito antigo e soterrada. Aqui tem uma parte melhor para estar mostrando para vocês, certo? Ó, olha aqui, ó, agora acho que vocês têm uma visão melhor. Aonde, infelizmente, muitas pessoas acabaram morrendo aqui no local, certo? Ó, sobrou o trilho onde passava o trem, correto? Hoje é soterrado. Aonde um dia cargas passaram e até mesmo pessoas que viajavam para São Paulo e outras cidades, certo? Usaram dessa forma de locomoção e também causou muitos acidentes aí. Hoje já não funciona mais, hoje não, já tem um bom tempo, tá, pessoal? Tá? Como vocês podem ver, tem uma estrada lá também onde muitos acidentes acontecem. Agora eu vou estar me aproximando aqui. Cara, sem dúvida o lugar aqui é bizarro mesmo. Você é louco? Tô vendo, acho que tem um saco, algo do tipo ali e tal. Mas é muita lama, pessoal. Tem uma estrada assim que continua pra lá, certo? Enfim, eu vou estar me aproximando aqui agora, ok? Tô com as duas lanternas aqui. A hora que eu chegar mais perto ali, eu tiro essa outra. Fico só com a... Cara, é muita lama. Vai, olha aqui, pessoal. Olha isso, só pra vocês verem. Não é fácil, né? Bom, eu vou me aproximar aqui agora. Deixa eu pegar um ângulo daqui, ó. Pra vocês terem uma visão bacana aqui do isso aqui. Cara, é louco, né? Peço licença aqui do local. Deixa eu tirar essa lanterna aqui agora, pessoal. E ficar só com a lanterna de testa e a lanterna de peito. Deixa eu dar uma olhadinha como é que tá aqui. Você é louco. Opa, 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 opa. Ah, que é isso? Ah. Louco, olha isso, pessoal. Ele se agarrando em mim aqui, ó. Vocês viram que isso aqui se agarrou em mim, tá? Bom, enfim, tô sentindo sim um arrepio. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Principalmente por o que acabou de acontecer aqui. Desse troço vim se agarrar. Não sei se isso é uma conexão, mas eu peço licença aqui do local, certo? O que acontece, pessoal? Eu estou analisando aqui, dando uma olhada nisso aqui, tá? Quando me informaram e mandaram a foto pra mim pelo WhatsApp, cara, é óbvio que veio uma coisa muito obscura, tá? Na minha cabeça. Cara, eu preciso ir gravar nesse local e sentir o lugar e tentar mandar bala aqui, certo? Pelo que eu estou analisando aqui, pessoal, ok? Estou vendo algumas linhas que está segurando aqui. Isso aqui, tá? Foi posto.
aqui no local, certo? Tem garrafas aqui, ó. Então, supostamente, quando a pessoa olha, além de colocar que é uma coisa muito macabra, né, e obscura, tem algumas garrafas aqui. Mas vou ser sincero com vocês, eu não acredito que isso aqui seja uma macumba, um tuntuzinho, algo do tipo, certo? Que é as palavras mais simples para vocês estarem entendendo. Eu não acredito que isso seja pela forma que está feito aqui, ok? Mas também pode existir sim uma energia, até mesmo a intenção de quem fez sobre algo, sobre alguma coisa. Então eu não posso descartar isso, tá? Eu vou mostrar aqui um pouco mais detalhado para vocês, ó. Ok? Dá para ver linhas aí, ó. Deixa eu ver se a câmera... Aqui, ó. Tá vendo? Dá para ver linhas, certo? Aonde segura esse corpo formado por parte óssea de um animal, certo? Tem uma cerca aqui, não tem nem espaço para eu poder entrar ali e mostrar, correto? As garrafas estão vazias e não acredito que isso seja posições de algo... de uma magia negra ou algo do tipo, não acredito, pessoal, tá? Mas pode ser que isso aqui venha a ter sido feito, certo? Com a intenção de algum propósito, e isso pode ser muito forte no lado sobrenatural e maligno de certa intenção, ok? Eu vou ser bem sincero para vocês, pessoal, o meu sentimento que eu tô tendo aqui no momento, conversando com vocês, porque reparam a forma que eu tô olhando aqui, ó. Eu não estou olhando somente para frente. Sim, eu estou olhando para frente, mas ao mesmo tempo eu tô tendo essa visão aqui. E o sentimento existe sim, algo aqui presente nesse momento e está presente aqui escutando o que eu tô falando, certo? E eu vou ser bem sincero. É uma coisa muito obscura e terrível de sentir uma presença dessa forma aqui ao meu lado. Olha aqui, eu vou mostrar pra vocês como é que eu tô enrugado. Cara, até minhas canelas enrugam aqui nesse momento por estar tendo um contato aqui com isso, certo? Tá? Então eu posso passar pra vocês. Isso aqui foi, ó. Isso aqui agarrou na minha perna aqui agora, pessoal. Foi impressionante, ok? É uma estrada. Deixa eu ver aqui se eu consigo mostrar um pouco melhor aqui com a outra lanterna. É complicado ficar de costa aqui, né, pessoal? Tá? Né? Não é legal, né? Mas eu tô fazendo isso. Olha isso, você não vê aonde tem a conexão dela com a estrada ou pra onde vai. E depois eu vou estar dando uma olhada ou posso estar vindo aqui durante o dia, quando estiver mais seco. Fez um barulhinho aqui, tá, pessoal? Um pouco estranho, mas fez. Bichos andando aqui, ó. Olha a forma que foi colocada, as conexões. Tá bem colocado no local, certo? É igual eu tava falando pra vocês, pessoal. Pode haver sim algo aqui muito forte, certo? Ao mesmo tempo, alguém que tentou fazer uma brincadeira aqui no local, querendo assustar as outras pessoas, certo? Mas eu vou ser sincero pra vocês, dependendo da intenção imposta no local. Parece que isso aqui vai mexer na cabeça, cara. Mas eu não tenho certeza, pessoal, se ela estava mais direcionada para mim aqui ou parece que começou a encurvar para lá, ó. Vocês estão reparando isso aqui, pessoal? Eu não tenho certeza se isso aqui estava mais para cá ou aparenta, né? Meu ponto de vista, parece que isso aqui tá fazendo isso aqui, ó. Tá como se quisesse olhar lá pro lado e não tivesse uma visão reta aqui comigo. Mas pode ser que eu esteja errado. Pode ser que eu esteja errado, né? Pode ser que ela esteja na mesma posição e eu esteja enganado, mas aparenta isso, tá, pessoal? Não dá pra tá indo pra aquela... Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Eu peço licença aqui do local. Cara do céu, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Olha o tamanho. Eu vou estar fazendo o seguinte. Deixar a Dark Side estar ali. Eu vou colocar a câmera ali em cima da Dark Side para eu poder. Eu vou estar colocando essas velas aqui, ó, certo? Aqui no local, ok? Então eu vou estar tomando essa distância aqui, ó, certo? Cara, é muito barro aqui, pessoal. Eu vou deixar aqui em cima da Dark Side. Deixa eu ver se vai pegar legal ali, ok? Deixa eu ver aqui, tá um pouco escuro, né?
Mas já vou melhorar aqui, certo? Aí, isso. Deixa eu ver aqui como é que essa câmera vai ficar aqui em cima da Dark Side. Vou deixar mais na ponta aqui. E a lanterna também. Aqui. Eu acredito que deve estar legal, certo? Eu nem acredito, pessoal. Eu deixei carregando a bateria dessa... Eu deixei carregando e parece que tá baixa a bateria aqui, hein? Ah, não, é o cartão. A bateria tá legal. O cartão que tem pouco. O cartão que tem pouco espaço aqui devido às gravações que eu fiz lá em Joinville, certo? Vai passar outro carro aqui, tá, pessoal? Então, não tá dando tempo aqui pra eles estarem passando. Me aproximar aqui para poder falar com vocês aqui, pessoal, certo? O que acontece? Eu posicionei ali, ok? Não chega a ser uma posição estratégica, mas como eu vi lá, eu resolvi estar colocando, tá? Tem muito vento aqui, tempo de chuva, tá? Eu acredito que eu não vou conseguir acender essas velas, certo? Elas já estão no pavio ali, mas deixaram ao lado, não sei porquê, não estavam posicionadas, certo? Mas eu acredito que eu não vou conseguir acender essas velas com esse vento aqui. Eu vou tentar, para tentar aumentar uma conexão aqui no local com o que há ou o que fizeram aqui, certo? Não tenho certeza, mas se elas ficarem apagadas, tudo bem, pelo menos eu cheguei aqui e mostrei para vocês, posso estar fazendo um retorno aqui no local, tá? Mas a minha impressão, pessoal, a minha impressão é que aquela cabeça, quando eu cheguei aqui, ela estava em linha reta para mim aqui, ó, tá? Mas agora parece que está totalmente para lá, ó. Parece que está totalmente para lá. Não vai adiantar tá acendendo, tá, pessoal? Não vai adiantar tá acendendo, ok? Não vai adiantar acender, certo? Então, eu vou tentar da mesma forma. Deixa eu pegar aqui, vou pegar essa lanterna aqui, certo? Para que vocês tenham uma visão melhor aqui. Vou estar me aproximando. Eu vou tentar da mesma forma. Acredito que dê só pra ficar com essa aqui, ó. Senão vai ficar reluzindo demais. Ok. Tô olhando aqui pra ver se não vem carro, pra não atrapalhar aqui a minha conexão, certo?
Meu nome é Ulysses Deadline. E eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Entre em comunicação comigo, o que há nesse local? O mal que existe aqui? Entre em comunicação comigo, eu peço! Opa! Cara, olha isso! Dá uma olhada, cara! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, eu tô inteiro arrepiado, mano! Olha... Dá uma olhada nisso aqui, pessoal! Cara, eu tô enrugado! Olha aqui, eu falei pra vocês, cara! Eu tô enrugado, pessoal! Cara, impressionante o que aconteceu aqui ao lado, ó. Olha isso, ó. Olha isso, cara. Cara, você é louco? Ah, impressionante, hein, pessoal? Opa! Cara, mexeu. Mexeu ali, mexeu. Mexeu, cara. Opa. Impressionante, vocês não acham? Cara, olha isso, pessoal. Cara, você é louco? Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Ai, minha nossa. Cara, impressionante. Cara, dá uma olhada nisso. E as velas não acenderam aqui no local, pessoal. As velas não acenderam, cara, pra acontecer isso aqui, ó. Olha isso, cara, ele tá trincando, ó. Eu sei que vós estás me ouvindo, está presente aqui nesse momento. Então se comunique comigo aqui, mentalmente, o que há de verdade aqui nesse local. Estendendo o braço aqui, pessoal, dá uma olhada. É como se estivesse estendendo o braço, pessoal. Cara, impressionante, cara, olha isso. É como se estivesse estendendo o braço aqui, pessoal. Dá uma olhada. É como se estivesse estendendo o braço, pessoal.
Cara, é isso aí. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, ok? É óbvio que isso vai ficar assim. Não sei o quê, mas eu vou estar fazendo um retorno aqui, trazendo alguns aparelhos, algo para tentar comunicar, um Spirit Box, algo do tipo. E é isso, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco, olha, da intenção que tá estendendo o braço, pessoal. Cara, eu preciso trazer o gravador, algo do tipo aqui. Eu sei que tem muitos carros aí, certo, que vai atrapalhar, mas eu preciso, olha isso, cara, impressionante para estar mexendo o braço ali, ó. Cara, você é louco, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Você é louco. Demon, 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 demon